Então eu comecei lá com 9 anos de idade, curiosamente, porque eu, eu não venho de uma família de músicos. Isso hum. que é curioso. Mas... Mas já era da CCB. Já. Sua família. É... Ali no ano de 85, como eu disse, né? Eu tenho um tio... É o ano que eu nasci. É o ano que você nasceu? Uhum. Olha aí. Eu já tava com 9 anos. Olha ah lá. É... O meu tio, ele já tava. Com... Ele não era oficializado ainda, mas ele já tava tocando trompete na igreja. É. E o meu pai se encantou pelo trombone, começou a estudar trombone. E o meu tio, que era vizinho de frente, assim, é até hoje lá do meu pai, começou com o eufônio, né? Que a gente conhecia como bombardino. E eu não sei por que cargas d'água eu me encantei pelo trompete. E aí eu me lembro que eu estava em casa, assim, meu tio chegou para dar um auxílio lá para o meu pai, para o meu outro tio. E aí eu pedi para ele, falei, tio, deixa eu tentar fazer um som aqui. E ele foi muito gentil, né? entregou o trompete dele na minha mão. Você? E por incrível que pareça, eu soprei e saiu som naquele negócio. <laughs> Já levava jeito, então. É, não sei, mas é, de, deu certo. Então, é, eu falei para meu pai, pai, eu quero tocar trompete. Comecei na igreja. Aí meu pai foi, tem um sistema né, na igreja que, que é feito, que você sabe bem conversou com, com o ministério, conversou com o encarregado, eles autorizaram e eu comecei. E aí tem uma história curiosa aqui só a gente já já saltar para frente, é. que eu tive, eu enfrentei o meu primeiro desafio com nove anos de idade e meu pai didaticamente me ensinou como enfrentar desafios. Eu passei o ABC musical todinho, decoreba, né? Eu era bom de decoreba, decorei tudo. E fui até a lição 5 do Bona. Graus conjuntos na primeira aula. Foi moleza. para mim, eu falei: música é moleza. Só que quando chegou na lição 6, intervalo de terça, uhum. quem disse que eu conseguia entender isso? Na minha cabeça de criança, não fazia sentido a música saltar do Dó pro Mi, do Ré pro Fá, do Mi pro Sol. Travei, não conseguia. E não tinha nem por para precisar entender nessa né? é. hora, né? É, exatamente. <laughs> exatamente. É, ainda que, agora, abrindo um parênteses, né? atualmente, né? com a entrada do, do, do MSA, está sendo sugerido e até aconselhado que se comece direto com o instrumento. Sim. Né? Que é o que a gente sabe né? que funciona. Que ninguém aprendeu a ler e escrever antes de falar. Exatamente. Exatamente. Né? <laughs> Com o instrumento você não ia ter problema com esse, com esse intervalo, né? Você ia fazer, depois você ia aprender que era um intervalo. E eu travei, e eu me lembro que eu cheguei em casa e falei com meu pai assim: ah, pai, não quero mais saber de música não, porque eu não consigo entender. Meu pai pegou e falou assim: meu pai sempre foi muito rígido, né? Muito disciplinador. Ele falou: é o seguinte, ele foi lá no quarto, pegou um cinto, que ele tinha uma didática muito boa. <laughs> que funcionava, que funcionava, mas foi a primeira surra que eu não levei. É. Ele é, ele foi lá, pegou um cinto e falou assim para mim. É o seguinte, foi você que pediu para estudar. Então, você me fez ir lá falar com os irmãos do ministério, eu falei eles autorizaram agora você vai estudar. Eu não vou passar vergonha na frente deles, porque você fez eu ir lá pedir. E aí eu me lembro que quando criança eu fiquei com medo de apanhar, né, tal comecei a chorar e ele falou pode parar de chorar e vai estudar esse negócio aí e assim começou é aí fui para escolinha seguinte não passei de novo na outra não passei de novo aí não sei lá quantas a lição da terça ainda a lição seis ainda mas era só solfejar do é era assim né do Oh, mi, e subdividido. Mi, você lembra disso, né? <laughs> e eu, na, na minha época, né, rapaz, eu não, não entrava nada disso na minha cabeça. Uh -huh. Mas eu tinha uma facilidade com a música. E aí eu ia no irmão, que era o irmão Antônio, uh -huh. e eu falava assim: irmão Antônio, como que faz essa lição aqui? Aí, oh, aqui é assim: do, oh, E aí eu. Ah, tá bom. Deus abençoe. Eu pegava o boninho num outro irmão. Eu falei Seu irmão, posso passar essa lição aqui? Já vi. escutava <laughs> o irmão cantar e eu vazia, cara. Por anos, ó. Eu era papagaio só. Sensacional. Não sabia nada. Sensacional. Eu com essa mania de querer entender as coisas, né? Desde criança. Aí, rapaz, eu me lembro que em uma dessas escolinhas que eu não conseguia sair, devo ter ficado umas três escolinhas ou quatro, sei lá. O encarregado que cuidava lá, ele era meio bruto, sabe? Ele não, não tinha tato com criança. Ele não tinha tato com criança. E você não estudou e não sei o que tal, né? <laughs> Enfim. Aí uma dessas vezes eu tava fui lá pro sagão assim e fiquei no cantinho assim, chorando, né? Aí um, um irmão que é, era instrutor lá, ele tinha muito um fino trato com criança. O negócio dele era lidar com criança. Ele chegou em mim assim: Ô filho, por que você que tá chorando? Aí eu me lembro que eu falei, ah, porque eu não consegui entender essa lição aqui, porque meu pai vai me dar uma surra, não sei o quê, né? <laughs> e aí ele, o que que você não entende? Eu não sei se foi exatamente isso que eu disse, mas foi algo mais ou menos assim. Então, irmão, depois do dó, não é o ré. É mas... porque te ensinaram cinco lições que era dó, ré, mi, me... Isso. Agora, de repente, falaram, não, é, agora de é De repente, outro. não é mais isso, né? <laughs> aí ele falou, não, meu filho, é o seguinte, ó. Você vai fazer assim, ó. Pensa assim, você tem o dó, o ré e o mi, não tem? Então, nessa lição, você vai falar assim, dó, aí você não falou Ré, você fala o Mi. Aí o que o Ré, em vez de você falar o Mi, Pula. você não falou o Mi, fala o Fá. Ah! É aí só tô... isso? Ele fala. falou, é. Aí, você entendeu? Entendi. Parei na 42. Você <laughs> E aí, bom, abri esse parênteses aí longo para falar isso, né? que... O meu pai, com a didática dele, <laughs> e esse irmão, <laughs> com a didática fina, uhum. fez eu chegar aqui. Pronto. <risos> <risos> eu poderia ter desistido ali, né? É. é.